Então aqui é o seguinte, uma das entradas do condomínio, são duas entradas, essa daqui é uma delas. Chegou, estacionou seu carro aqui. Quando eu falo 4 vagas, é porque são duas cobertas, e cabem dois carros aqui na parte descoberta. Acaba sendo uma casa final de rua. Para lá é a área de lazer do condomínio, né? Então o carro chega até aqui. E não transita ninguém que não venha acessar essa casa ou esta, mas essa daqui não vem há tempos. Então você tem bastante privacidade. Agora eu vou te mostrar um pouco dentro da casa. Olha só que casa charmosa. Sala em 2 ambientes, uma lareira funcional. Eu vou sair um pouquinho aqui da tela para você ter uma melhor experiência. Deixa eu só ver como é que eu faço aqui. Não, pera aí. Não sei como é que eu faço, na verdade, para sair da tela. Vou finalizar essa live e vou iniciar outra para te mostrar só a casa